Você é aquele classificado na lista dos aprovados da Polícia Científica de Santa Catarina? Aquele ficou em segundo, terceiro, quarto e por aí vai? Fica nesse vídeo, eu vou te falar como é que funciona a chamada dos aprovados na Polícia Científica de Santa Catarina. Roda a vinheta e vamos começar com o vídeo. Olá, tudo bom com você? Meu nome é Luana, sou servidora pública da Polícia Científica de Santa Catarina, mais precisamente em Lages, e sou auxiliar de medicina legal. E esse vídeo é devido a essa pergunta que o Carlos deixou num vídeo que eu publiquei aqui no meu canal, e eu vou deixar linkado aqui para vocês. E ele perguntou assim: oi Luana, tudo bem? Já passamos mais de um mês da primeira chamada dos convocados à ML. Sabe me dizer se após as eleições sai uma segunda chamada? Teve desistências? Tô na espera e ansioso para começar. Lotação Campos Novos. Quando eu me deparei com essa pergunta, eu fiquei assim preocupada e ao mesmo tempo vendo o quão era importante eu fazer um vídeo e explicar mais ou menos como é que funciona a chamada dos aprovados aqui na Polícia Científica. E de cara eu já quero falar para vocês o seguinte, que eu me baseei na Lei 9.504, de 30 de setembro de 1997, que estabelece normas para as eleições. É, nós estamos num ano eleitoral e tem determinadas regras que devem ser seguidas. Também me baseei no Estatuto do Servidor Público aqui de Santa Catarina, que é a Lei 6.745, de 28 de dezembro de 85, e no plano de carreira da Polícia Científica, também aqui de Santa Catarina, que é a Lei 15.156, de 11 de maio de 2010. E em primeiro lugar, uma das palavrinhas que em planos de carreira, em estatuto de servidores, a gente lê é sobre o que é investidura. E investidura significa a assinatura do respectivo termo de posse em cargo público efetivo decorrente de nomeação pelo qual o classificado aceita as atribuições do cargo que passa a ocupar, ok? Então, de vez em quando, vocês vão ouvir falar em investidura e vocês já sabem qual é o significado. E o concurso em si? O edital de um concurso, ele tem que ser publicado em 3 órgãos oficiais e as inscrições, elas têm que ficarem abertas ao público de, no mínimo, 30 dias. Não pode ser 25 dias e nem 29. Tem que ser, no mínimo, 30 dias abertas à população. E a homologação? A homologação em ano eleitoral, que eu trouxe assim e frisei aqui no meu roteiro para mim não me perder. A homologação em ano eleitoral tem que ser feita 3 meses antes das eleições. Pode ser homologado qualquer concurso. E uma observação bem importante, que é o caso que aconteceu aqui em Santa Catarina na Polícia Científica. O concurso ele foi homologado no dia 23 de junho de 2022. Nesse caso, como foi homologado antes do período de 3 meses que antecedem as eleições, pode-se nomear a qualquer tempo servidores que estão para entrar, tipo alguém que desistiu, que não apareceu, que não teve interesse na vaga. Então pode-se nomear os próximos da lista de aprovados. E uma coisa bem pontual, teve 5 desistências.
4 pediram o final da fila e uma pessoa desistiu da vaga. 4 classificados na homologação do dia 23 entraram com mandado de segurança. E o juiz deu favorável a eles. E faz uns 3 dias, acho que faz uns 3 dias, agora eu não sei direitinho, hoje é dia 10 de setembro, eu não sei se foi no dia 6 ou no dia 8, que eles assinaram o termo de posse. E eu já vou falar para vocês sobre o que é isso. O concurso, ele tem validade por 2 anos e pode ser prorrogado por mais 2. No meu caso, o meu concurso, ele teve esses 2 anos e foi publicada uma portaria dizendo que ia ser prorrogado por mais 2. E eu fui a última turma de AML que entrou do concurso de 2010. E eu entrei lá em 2014. Como é que funciona as nomeações? A nomeação será em caráter efetivo e observará o número de vagas existentes, obedecendo a ordem de classificação. Então, isso fica aberto e o pessoal tem que se ligar que enquanto não termina o tempo do concurso, ou 2 ou 4 anos, tem que ficar ligado, porque numa dessa você pode ser chamado, eles não te acham, você mudou de e-mail, de telefone, de endereço ou qualquer coisa parecida, e tu perde o prazo e perde a vaga. A posse, falando sobre a posse, é o candidato se manifestar que aceita a nomeação e que quer iniciar no cargo que fez o concurso. Esse prazo de se manifestar o interesse pela vaga é de 30 dias, pessoal. Caso ele se manifeste dentro desse prazo, por escrito, que não tem interesse ou não apareça para a posse, nesses 30 dias, é publicado em diário oficial a desistência ou o pedido de final da fila e o candidato, ele não toma posse. É por causa disso que dá a vez para os candidatos que estão aguardando alguém desistir ou se manifestar ou pedir final da fila. Entenderam? E como é que funciona aqui na Polícia Científica de Santa Catarina? A posse é o ato que completa a investidura, que é a ligação do servidor com o cargo em que ele irá ocupar, podendo ser efetivada no ato da matrícula do curso de formação. Lembram do curso de formação que tinha as 120 horas que estava lá no edital? Então, no ato da matrícula, é que daí você já assina o teu termo de posse. Feita a nomeação e cumprida a formação do servidor, o servidor tem 15 dias para se apresentar no local onde ele escolheu a lotação. E uma coisa bem importante, o curso de formação é requisito fundamental do estágio probatório, sendo que a reprovação acarretará a imediata exoneração do nomeado. Pessoal, então, a Academia de Perícia, esse curso de formação, ele é muito importante. Você tem que captar, você tem que estudar bastante para você também poder passar no curso de formação. E como é que é o estágio probatório? O estágio probatório é de 3 anos. E nesse meio tempo, observa-se se a pessoa tem os requisitos necessários para estar no cargo para qual ela foi nomeada. Quais são esses requisitos? Vou falar aqui para vocês. Assiduidade, pontualidade, comprometimento com a instituição, relacionamento interpessoal, eficiência, iniciativa, conduta ética e produtividade. A verificação desses requisitos será efetuada pela chefia imediata e encaminhada reservadamente para a comissão permanente de avaliação especial. Essa comissão, ela é composta por 3 servidores efetivos da Polícia Científica de Santa Catarina. E quando o servidor em estágio probatório não preencher quaisquer
dos requisitos mencionados, caberá à comissão concluir o processo de acompanhamento de desempenho destinado à exoneração do nomeado. A cada 6 meses, o servidor é avisado sobre a avaliação de desempenho e, caso ele não passe nessa avaliação, é concedido a ele ver o porquê e ele tem o prazo de 15 dias para apresentar a sua defesa. Viu, pessoal, o tanto de informação importante para quem faz concurso público, principalmente o pessoal que passou aqui para a Polícia Científica de Santa Catarina no cargo de AML. Então, tem que ficar ligado em tudo. Outra coisa, pessoal, para quem vai fazer o concurso de auxiliar criminalístico, tá para sair o edital, tá no forno, tá quase saindo. Então, estude bastante e eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo um link do meu drive, onde tem alguns materiais que vocês podem pegar para estudar, imprimir, ler no celular, ó, fazer o que vocês quiserem. É uma forma de eu poder ajudar vocês a estudar no concurso para auxiliar criminalístico que tá para sair edital e a banca é a FEPES. Então, se liguem, dêem uma olhadinha no edital de AML, tá bom? Outra coisa, me sigam nas redes sociais, porque eu sempre estou postando lá um pouquinho do cotidiano de uma AML, trazendo informações importantes e novidades sobre o edital que está para sair para o cargo de auxiliar criminalístico, ok? Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal se tu gostou desse conteúdo, ativa aquele bendito sininho ali para receber as notificações de vídeos novos, curta, ó, dê o seu joinha, curta, compartilha, manda para aquele primo, para aquele amigo, para aquele tio, para aquele parente, para aquele vizinho que fez o concurso para a Polícia Científica, passou para a AML e não sabe como é que funciona a chamada dos aprovados. Manda para ele, tá? Eu espero muito que esse vídeo tenha lhe ajudado. Deixa aqui no comentário para qual local você fez, qual foi a tua classificação e o que você achou dessas informações que eu trouxe para você, ok? Ah, e uma coisa, para quem está acompanhando a narração do livro do Perito Morales, Visu et Repertum, eu não esqueci de vocês. Agora, por esses dias, eu vou dar continuidade aos capítulos e eu vou informando para vocês. Por causa disso, se inscreve, ativa o sininho, porque a hora que eu colocar eles aqui no YouTube, você vai ser notificado. Agora eu acho que eu terminei. Espero que vocês fiquem bem. Um beijo e até. Tchau, tchau. What the hell is going on down there?